É, precisamos do seu comando nisso. Ela estava na sua mira nesse momento? É claro. Ela estava roubando a cena na Fórmula 2. E o Ackerman só estava falando dela. Aqui está a líder da corrida, Kali Meyer, absurdamente rápida hoje no circuito de Zandvoort. E olha só, ela está indo para os boxes. Interessante a estratégia que escolheram. Ela estava dando voltas rápidas, mas será que é a decisão correta? É ousada, com certeza. Parece uma loucura para mim, mas vamos dar uma olhada. E aí vai ela, com pneus novinhos em folha. Os outros carros continuam com a configuração original. Vamos conferir como a Kali Meyer vai se sair. Certo, Kali. Está nas suas mãos. Você sabe o que fazer. Entendi. Pode deixar. Volta mais rápida da corrida. Continue assim.
que é a nova volta mais rápida da corrida. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. A aderência deve começar a cair logo. Bandeira amarela.
acontece sua última volta. Última volta da corrida. Mostra toda a sua genialidade e termina em primeiro lugar nos Países Baixos. Uma estratégia diferente da Maia, mas que ela fez funcionar. Que corrida, que desempenho, um espetáculo de se ver. Nossos pilotos estão vindo para a cerimônia do pódio. E é a Trident que vai levantar o maior troféu hoje. Parabéns a toda a equipe por chegar na frente nesta corrida incrível. Kali, a que você atribui seu sucesso nessa temporada? Oh, eu diria a minha velocidade. Como assim? Acho que dar voltas mais rápidas que os demais ajuda bastante. Casper. Não. Falando sério agora, eu tenho uma grande equipe atrás de mim e, acima de todos, esse cara tem me ajudado bastante. Casper, tá com vergonha? Sobe aqui. Tá, tudo bem, vai. A Kali disse que você foi um fator decisivo, cara. Não sou eu quem pilota. Porém, não concordou com a minha tática pros pneus. Essa daí não respeita os mais velhos. Então, qual foi exatamente o seu papel no sucesso da Kali? Não, nenhum. Ela é a estrela. Acho que ele tem razão, sério. Então, já tinha contato com Casper Ackerman naquele momento? Nossa relação é bem antiga. Eu vou adivinhar. Você viu a corrida, tá super orgulhosa e o pessoal do trabalho berrou aos montes. Tirou as palavras da minha boca. A gente se fala mais tarde? Tudo certo, mãe? Ai, quanto orgulho, Cal. Que corrida incrível. O pessoal do trabalho não parava de gritar. Para. Sério? Do jeito que você tá pilotando, vamos ter que arranjar outro nome. Qual dessa vez? Kali Vitória. Você mandou muito bem, Cal. Isso aí. Justo o tipo de publicidade que eu preciso agora. Vamos aos poucos. Uma corrida de cada vez, né? Parece o Casper falando. Ele tá cuidando bem de você? Sempre. Aliás, eu tenho uma reunião agora com ele e já tô atrasada. Depois a gente se fala, ok? Ah, ok, querida. Me liga essa noite. E parabéns! Beleza, tchau.
Chefe, mais uma para você. Davidoff? Connor, preciso falar com você. Peraí. Que horas são onde você tá? Não importa. Eu queria um relatório antes da corrida. Ah, beleza. Eu pedi pra eles enviarem todos os dados pra você. Talvez tenha esquecido. Eu vou falar... Não. Eu tenho tudo aqui. Sou um homem ocupado, André. Não tenho tempo pra ler tudo isso. Resuma. O carro tá funcionando bem, os dados são sólidos, a equipe tá confiante e, com base nas previsões, resolvemos manter a estratégia original dos pneus. Veremos. Certo. E os meninos? Na deles, nada extraordinário. O Aiden anda um pouco... Mas geralmente é um sinal de uma corrida. E o Devon... Já falei com o Devon, ele está gravando. Ah,